dia a dia da mulher no campo. Bom, galera, hoje eu resolvi fazer esse vídeo literalmente, como vocês podem ver, no meio do mato mesmo, tá? E esse vídeo é importante porque eu decidi fazer esse vídeo para mostrar para vocês a importância de uma renda extra na sua propriedade. Isso mesmo, pessoal. Como você, pequeno produtor, quem está iniciando agora nas atividades, você comprou o teu sítio hoje, eu vou explicar para vocês a importância de você ter, a importância e como você ter uma renda extra no seu sítio. Então, galera, como eu havia falado para vocês, a importância da renda extra na propriedade. Por quê, pessoal? Como vocês sabem, a gente aqui, a nossa renda principal é o leite, né? Só que qualquer atividade que você for realizar na tua propriedade, ela vai ter os altos e os baixos. Então, assim, ó, o leite você sabe que ele tem a fase boa, tem a fase ruim. Qualquer atividade tem isso. E aí, você, para você não ficar, você ter um pouco mais de giro na tua propriedade, você poder ter um pouquinho, uma vida um pouquinho melhor, um pouquinho mais de lucro, é importante você adaptar, adequar uma renda extra, uma segunda renda na sua propriedade. Não se fixar só na primeira, tá, pessoal? É uma dica que eu dou para vocês porque é muito importante isso. Para quem está iniciando, quem tem dificuldade, talvez você tenha uma renda só, você não consegue dar o giro na tua propriedade, no teu sítio, é a importância de você ter uma segunda renda. No caso, nós aqui a gente tem três. Uma principal é o leite, que vocês sabem, quem acompanha o canal vê nossos vídeos. E a segunda seria o mel de abelha. Bom, galera, então é isso aí. A nossa segunda renda é o mel. O mel por quê, pessoal? Porque o mel é uma coisa que você vai gastar pouco para produzir ele. Ou seja, nós aqui em casa, a gente fez as caixas de abelhas rústicas. Ou seja, o que eu quero dizer para vocês com o sistema rústico? Nós produzimos as caixas com madeiras que nós tínhamos em casa e a gente colocou aqui no mato para pegar a colmeia. Quando a gente iniciou nessa ideia do mel, que faz um ano atrás, a gente iniciou com 5 caixas e a gente fez elas e colocou aqui para ver se a gente teria resultado, se poderia concluir essa renda a mais. E ela deu resultado. Então a gente fez mais 10 caixas. Hoje a gente tem em torno de 15 caixas de abelha espalhadas aqui no nosso mato, como vocês podem ver. Então a gente fez isso aí, pessoal, porque como todo mundo sabe, o mel puro, tu tem o mel puro ali, você tem uma renda a mais e você não vai gastar muito para fazer ele. Você vai ter o trabalho de fazer as caixas e, claro, depois você tem que fazer a manutenção delas. Mas é mão de obra tua, você não precisa contratar alguém, alguma outra coisa para fazer, tá? Então, pessoal, depois eu vou mostrar para vocês um pouquinho mais do mel já tirado. A gente não tá tirando mel, como vocês podem ver, a gente não tá com os EPIs, os equipamentos apropriados. O meu sogro tem o macacão dele, então ele tá tirando e a gente tá aqui de longe, claro, para manter a segurança. E depois eu vou mostrar para vocês o mel já tirado. Bom, pessoal, como vocês podem ver, então, ó, aquela manchinha branca lá embaixo é a nossa caixa, ó, meu sogro tá tirando lá, vocês podem ver ele se mexendo. A gente tá aqui bem no alto, e olha, ele já tá tirando mel de uma caixa. A gente optou em tirar de manhã bem cedinho, pessoal. Por quê? Porque de manhã cedo as abelhas estão mais calmas, é um pouquinho mais fresquinha, é mais fácil de tirar também. É uma boa dica se alguém já lida com isso aí. Bom, galera, é isso aí, ó, aqui tá o resultado da primeira caixa, ó, já tiramos, deu um balde. É isso aí, ó, a gente acordou às 4h30 da manhã hoje para fazer esse serviço bem cedinho.
Aqui tá o resultado da primeira caixa, agora nós vamos tirar outras. Vocês viram, o macacão do meu sogro é rústico também, foi confeccionado em casa. E depois eu vou mostrar para ele já pronto e nitrado para vocês. Então, galera, como eu falei para vocês, é encerrado o nosso processo de tirar o mel. Nós tiramos só 7 caixas, rendeu isso aqui. As outras caixas vamos tirar no decorrer da semana, porém eu não vou gravar para vocês, porque, como vocês sabem, vai ser todo o mesmo processo de hoje. O mel a gente vende nos litros, assim, tá, pessoal? A gente não vende no comércio. Nós vendemos para amigos, para os parentes, algum conhecido, alguém que sabe que a gente vende e vem procurar. E vem bastante gente, por quê, pessoal? Porque ele é um mel puro, ele não tem nada, a gente não mistura nada, é só o mel mesmo puro. Por isso tem bastante procura. Então, quem sabe que a gente tem, vem aqui em casa buscar. Então, a gente não precisa vender no comércio. E é isso aí, ficou 8 caixas ainda, nós vamos tirar essa semana. Tem a terceira renda que eu falei para vocês, que eu vou explicar num outro vídeo para vocês mais no decorrer da semana. Espero que vocês tenham gostado do nosso dia de hoje. Quem não é inscrito, se inscreve no